Olá, muito bom dia para você ligado na CBF TV. Falamos ao vivo do auditório das séries da CBF no Rio de Janeiro, onde daqui a pouquinho acontece o lançamento da quinta edição do Campeonato Brasileiro Feminino, que esse ano vai ter uma novidade, uma novidade muito interessante para os clubes participarem dessa modalidade. Mas antes, entre nas nossas, nas nossas redes sociais, facebookcom facebook.com.br, facebookcom Twitter e Instagram, o mesmo endereço, arroba CBF Futebol. Arroba CBF Futebol. Ou YouTube, youtube.com barra CBF. Campeonato Brasileiro Feminino, que a partir do próximo ano, ano de 2017, vamos ter né, a primeira e a segunda divisão, ou como preferir, a série A1 e A2 de, é, dessa competição né, do Campeonato. Brasileiro feminino, com ambas ambos os campeonatos, tendo 16 equipes nessa modalidade. Né? Essa modalidade que a cada ano cresce e a CBF, mais uma vez, né, pelo incentivo do esporte, do futebol, acrescenta mais uma divisão desse campeonato brasileiro feminino. A série A1 passa a ter 70 jogos, né? Para é, passa a ter 70 jogos, um pedido também dos clubes feminino. Mas antes, vamos então à nossa transmissão. E antes da gente volta. começar esse evento de lançamento do Campeonato Brasileiro Feminino de 2017, a gente vai rever algumas imagens das edições anteriores para a gente já entrar no clima. Muito legal, realmente essas imagens que a gente acabou de acompanhar nos deixam na expectativa para tudo que vai ser anunciado aqui hoje nessa manhã. Já são quatro edições do Campeonato Brasileiro Feminino, que em seu início no ano de 2013 contou com a participação de 20 clubes e com 70 jogos realizados. Mais do que nunca, a CBF está empenhada na valorização e no fortalecimento do futebol feminino no país. E esse é um momento muito especial para a modalidade, pois está sendo lançada a quinta edição da competição e seu novo formato. Então, para abrir oficialmente essa solenidade, pedimos a palavra do secretário-geral da CBF, Walter Feldman. Alô, bom dia a todos e a todas. Queria cumprimentá-los, cumprimentar os meus amigos da diretoria da CBF, Manuel Flores e o Dino Gentili. Cumprimentar, em nome das federações, nosso amigo presidente da Federação do Ceará, Mauro Carmelho. Cumprimentar o Robeu, que tem uma tradição aí na militância né, do futebol feminino. A Sport Promotion, o Paulo e o Kiko. Não sei se os dois estão aí, não pude vê-los mas cumprimentar todos aqui na CBF que trabalham diuturnamente nessa questão, particularmente a Valesca, é, o Tiago, aqueles que têm tratado a questão do futebol feminino por parte da CBF, como a gente diria na vida pública, é uma questão de Estado, é, de interesse estratégico hoje da FIFA, da Comebol, da CBF, um forte e rápido desenvolvimento do futebol feminino. Isso não é discurso, isso é uma vontade política, uma vontade de gestão. O presidente Marco Polo, segundo avaliações iniciais que temos, já desenvolveu o seu planejamento, já deslocou recursos extraordinários para que, nesse curto período de menos de dois anos, o futebol feminino tivesse... Um investimento superior às duas últimas décadas, com a seleção permanente e com uma série de iniciativas que vêm sendo tomadas, até com a importante participação do Comitê de Reformas, criado há quase um ano aqui na CBF, quando nós é, diagnosticamos que era necessário um processo de participação processo mais democrático, mais amplo de vinda daqueles que são os protagonistas do futebol brasileiro para discutir temas de relevância, como a questão da mudança do calendário, a questão da introdução de um código de ética para todos que protagonizam o nosso futebol, a questão de mudança dos estatutos da CBF, as questões relativas à formação de base, à participação dos torcedores, comitê de reformas que vai encerrar o seu trabalho agora no final do ano deu uma enorme contribuição e seguramente o grupo mais participativo além do grupo do calendário que o Manuel Flores aqui comandou é Carlos Alberto Torres Finado amigo uma grande participação é, nesse processo mas o grupo talvez mais polêmico juntamente com o calendário foi exatamente o futebol feminino uma enorme contribuição do setor acadêmico de sociólogos daqueles que militam nessa área, é, deram as suas ideias e nós formulamos mais de 10 propostas para que pudéssemos a partir daí, eu diria num processo sistêmico estratégico, mudar a realidade, que é uma demanda eu diria planetária a partir da concepção da FIFA e da incorporação desses valores aqui na CBF. E o campeonato que nós estamos hoje é, reiniciando na sua quinta edição, Lançando nessa oportunidade, já traz uma série de elementos dessas propostas formuladas pelo grupo de trabalho do Comitê de Reformas. A saber, a introdução de elementos que deem a, o expediente do fomento, que dê, portanto, muita importância ao futebol feminino nos estados, um brasileirão que dê um calendário mais extenso, diferente daquele. Que era até então permitindo que todos os clubes tenham uma presença muito maior, com mais de 10 jogos, 11 jogos em todo o seu calendário, e a possibilidade da cota, para que haja também um estímulo adicional financeiro, um elemento de sustentabilidade para que os clubes possam efetivamente participar. Conversava com o Romeu agora, antes de iniciarmos os trabalhos. É, dizia ele que é um momento absolutamente histórico. É a primeira vez que se constrói um sistema que permite uma segunda divisão, permite um campeonato mais extenso, uma capacidade é, de presença dos clubes com esse apoio financeiro, ou seja, mudanças muito rápidas em relação às decisões tomadas pelo Comitê de Reformas, pela direção da CBF, há muito pouco tempo. Era uma demanda muito forte do setor no segmento que tem lutado, tem acompanhado o Paulo e o Kiko da Sport Promotion há muitos anos. Eu, secretário de esportes lá em São Paulo, nós fizemos um grande campeonato mundial com quatro seleções e eu me lembro é, como que nós nos regozijamos daquela oportunidade no período de dezembro, quando essas seleções se apresentavam com o estádio do Pacaembu. É, eu não diria lotado, mas com uma forte presença de público. É, muitos jogos com mais de 10, 15 mil pessoas e é, na televisão uma audiência de mais de 13 pontos, mostrando o interesse, a curiosidade, o potencial de crescimento dessa modalidade. Que no Brasil, é, haja vista os nossos craques, poderia ter um desenvolvimento muito maior e que a partir de agora, com essa decisão, é, política estratégica da CBF de concepção de um novo sistema para o futebol começa a acontecer de fato com a presença dos senhores aqui nesse lançamento mas com o desenvolvimento de um campeonato que será muito bem assistido e muito aplaudido pela população brasileira queria cumprimentar é, particularmente o Manuel Flores tem se dedicado muito à organização é, desse novo modelo e dizer que a CBF nesse momento é, se sente muito orgulhosa do lançamento desta quinta edição. Muito obrigado. Obrigada, Walter. Bom, posso adiantar para vocês que esse vai ser um campeonato cheio de novidades e emoções na forma de disputa, com um número maior de clubes, um número maior de partidas e também um período mais longo. Então, ninguém melhor que o diretor de competições da CBF, Manuel Flores, para explicar as novidades do Campeonato Brasileiro Feminino de 2017. Bom dia, bom dia a todos. É... Agradeço as palavras, Walter realmente é, isso aqui é fruto do é, é um resultado prático do que foi é, decidido e conversado bastante no grupo de trabalho do comitê de reformas do futebol feminino é, que ele está baseado pessoal em, em três pilares básicos né que foi fruto das discussões desse grupo de trabalho primeiro é, havia uma uma demanda técnica por é, competições que dessem volume de jogo maior dos clubes, tá? A gente tinha na casa duas competições: o brasileiro, né, feminino, e a Copa do Brasil. Uma delas é o brasileiro. Os clubes, se não passasse para a segunda fase, jogavam quatro jogos, né, no máximo. É, enquanto a Copa do Brasil tinha clube que era montado e podia jogar uma partida apenas e ser eliminado, né? Então, é, a modalidade, as pessoas que militam nessa é, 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 modalidade reclamavam muito, né? de que isso não dava a chance das jogadoras poderem ter um volume maior de jogo, né, os clubes poderem é, jogar mais entre si. Essa é a parte técnica. Outro pilar é a questão do retorno financeiro. É, havia uma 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 demanda, né, havia diferenças nas competições existentes. Enquanto o brasileiro feminino ele dava um, algumas é, é, vantagens financeiras a mais, ou seja, é, é, um dinheiro para clubes que são mandantes, para clubes visitantes, né? é, o pagamento de, de, de passagem e de hospedagem, já a Copa do Brasil feminina tinha uma questão que deixava a, a desejar com relação a questões uh, financeiras. É, dando um abono para clubes que jogavam fora, muitos desses tinham que arcar do próprio bolso para poder jogar partidas fora do seu estado. E a outra questão, o outro pilar, uh, foi com relação ao fomento, né? havia uma necessidade a gente observava de que é, não havia capilaridade necessária o futebol feminino não atingia outras áreas né? ficava muito concentrado em alguns estados e isso é, dificultava o nascimento de novos talentos e a gente observava que é, ficava tudo muito restrito a um dois três estados então dentro desses três pilares a gente é, montou essa nova competição juntando as forças das duas competições já existentes, os recursos dessas duas competições, para se montar uma competição de duas séries, séries A1 e A2, conforme pleito específico do Comitê de Reformas. A vontade era isso sim, era fazer um campeonato que desse mais jogos, né, que tivesse acesso e descenso, né, e que pudesse fomentar a nível até estadual. E eu vou explicar daqui a pouco como. É, a modalidade, ou seja, para a gente poder no futuro ter um campeonato, é, uma modalidade que pudesse atingir os quatro cantos do país. Bem, resumidamente, deixa eu ver se está no outro slide. Não, vamos lá. É, são 16 equipes em cada uma das duas séries. Né? A série A1 terá dois grupos de oito clubes cada, né? na primeira fase, de turno e retorno. Você está falando aí 14 jogos é, no mínimo. Né, para a primeira fase, para quem jogava quatro, né, isso a gente, é uma vantagem técnica tremenda, a gente entende. É, e aí parte para quarta de final, semifinal e finais, com dois jogos e de volta cada uma dessas fases. Ou seja, cada clube jogará um mínimo de 14 jogos nesse novo formato, versus quatro do anterior. Quando você leva para a Série A2, isso aí é reduzido um pouco, porém, mesmo assim. Os clubes da Série A2 jogaram um mínimo de sete jogos, ainda assim melhor do que é, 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 eles poderiam jogar no campeonato original brasileiro e muito maior do que jogariam numa Copa do Brasil, onde eles poderiam jogar um jogo apenas e ser eliminado. Isso, tecnicamente, foi algo muito interessante que foi possível fazer nessa nova competição. Os critérios de participação. Na Série A1. Obviamente, a nata do futebol feminino. Né? Estamos falando aqui da primeira chamada sendo para o campeão do brasileiro, falando desse ano, ok? O campeão da Copa do Brasil deste ano. Os oito clubes do ranking do feminino, ranking do futebol feminino, ranking esse criado exclusivamente para o futebol feminino, levando em conta todas as participações de clubes nos últimos cinco anos, algo replicado do que é feito no futebol masculino. Tá? dando o mesmo tratamento. E depois, chamando seis clubes da Série A do futebol masculino do ano que se encerra agora. Por quê? Para a gente estimular também aqueles clubes que não fazem futebol é, é, feminino a fazê-lo a partir de agora. Até porque há uma exigência do licenciamento da Comembol para que esses clubes tenham equipes femininas para participar de Copa Libertadores. É, e aí, se não forem preenchidas as 16 vagas, você volta para o ranking, é, você desce para os clubes da série B e posteriormente, se ainda aí sobrar vaga, você vai para o ranking feminino também. Série A2, para 2017, chamaremos do ranking do feminino, para ainda privilegiar aqueles que fazem futebol feminino há muitos anos. É, no entanto, somos sabedores de que existe algum desses clubes que estão inativos. Isso será mapeado até o fim do ano para a gente saber como é que a gente está, em que quadro que a gente é, é, se encontra quando for é, publicar regulamento e tabela. Já para 2018, aí vem a questão do fomento, que nós falamos, um dos pilares, que é dar uma vaga das 16 para a federação melhor ranqueada, tá? e as outras 26 federações terem uma chance. De participar com o seu campeão estadual desse campeonato. Haverá um torneio pré-seletivo, onde 13 federações versus 13 federações, com o critério a ser definido, irão se enfrentar para aí termos 13 clubes que irão compor com mais o, o representante da primeira federação, mais os dois que caíram de 2017, os 16 clubes que comporão o campeonato do A2 para 2018. Tá? Ficou claro, né, Romeu? É, valores o outro pilar questão financeira primeiro é importante destacar que cota é, é algo jamais visto que jamais foi praticado no futebol feminino é, em competições da cbf é algo que era um pleito mais um pilar como eu falei a questão financeira a necessidade de se ter um abono financeiro uma ajuda financeira para esses clubes que participem da, de competições CBF. O transporte de acomodação e alimentação para 24 pessoas está mantido, tanto para A1 como para A2. Okay? É, uma cota de participação na Série A1 para a primeira fase de R$ 15 mil. Reais. Todo jogo, como mandante, cada clube receberá R$ 10 mil reais de abono. Havia uma necessidade, alguns clubes vieram até a CBF falar que os R$ 7 mil que era. É fornecido no passado no brasileiro não era o suficiente para cobrir custos como ambulância, gandula, arbitragem, tudo mais, foi ampliado para 10 mil. Todo jogo seu, como mandante, estou falando agora para os clubes aqui presentes, terá um auxílio de 10 mil reais e, como visitante, 5 mil para extras, já que todo o resto será custeado pela competição. Tá? E. Passando para a segunda fase, com relação a cotas, R$ 20 mil reais para cada clube, semifinalistas R$ 30 vice-campeão R$ 60 mil e campeão R$ 120 mil. O mesmo raciocínio se aplica para a Série A2, participação da primeira fase 10, o abono para mandante e visitante segue o mesmo, para as duas competições, e semifinalistas 15 vice-campeão 30 campeão R$ 50 mil. Reais. É, basicamente, pessoal, é isso reforço que essa iniciativa da CBF vem exatamente a é, é, responder diretamente, de forma prática, aos anseios que foram levantados no Comitê de Reformas, como disse o Walter, Comitê que teve discussão ampla, muitos daqueles que estão presentes estiveram no Comitê e participaram e contribuíram, e essa é uma iniciativa que vem a agradar, atingir os três pilares essenciais de maior demanda e maior discussão do Grupo de Trabalho. Espero que goste e temos certeza que será uma grande competição. Muito obrigado. Obrigada, Manuel. Bom, como vocês viram, foi apresentada então a fórmula de acesso e também as questões de logística das equipes. O campeonato só tende a crescer e ano a ano vai ganhando cada vez mais exposição com as transmissões ao vivo nos canais televisivos. Sendo assim, a gente tem que salientar também que é a empresa de marketing esportivo Sport Promotion, promotora do futebol feminino desde os anos 80 e que adquiriu os direitos do campeonato, também recebeu da CBF a responsabilidade de auxiliar na realização dessa competição. Nada disso que a gente está comemorando aqui hoje seria possível sem o apoio e patrocínio da Caixa, que abraçou a ideia desde o início pela representatividade da modalidade e também os seus aspectos de inclusão social. A gente vai ficando por aqui já agradecendo muito a presença de todos vocês, encerrando essa solenidade de lançamento, desejando aos 32 clubes participantes um excelente desempenho na competição, que terá transmissões do Sport TV, do Band Esportes, da Interplay e também com highlights e, highlights e acompanhamentos na TV Band. A partir de agora, a imprensa está liberada para entrevistas e gravação de reportagens. Mais uma vez, muito obrigada e tenham todos uma boa tarde. Portanto, esse é o lançamento da quinta edição do Campeonato Brasileiro Feminino, a Série A1 e a Série A2 da, da, dessa modalidade feminina. Né? Só repassando é, as últimas competições: quatro clubes diferentes já venceram o Brasileirão Feminino: em 2013 foi o Centro Olímpico, 2014 a Ferroviária, 2015 o Rio Preto e 2016 o atual campeão, a equipe do Flamengo, né? Rio Preto e São José. Já participaram de duas finais. O Rio Preto venceu em 2015, do São José, e perdeu para o Flamengo em 2016. O São José também foi superado em 2013 pelo Centro Olímpico, né? Isso é um pouco da curiosidade aí do futebol feminino nesses últimos anos. A artilharia, eh, quem ficou com a artilharia em 2014, com 16 gols, foi a Raquel da Ferroviária, com 14, a Gabi Nunes, do Centro Olímpico em 2015, e em do, em, com 12 gols, a Gabi Zanotti do Centro Olímpico em 2013, e com 10 gols, a milênio do Rio Preto, em 2016, esse ano, né? Lembrando que você pode acompanhar as outras, mais informações sobre essa competição, essa modalidade, né, que vai ganhando forma em 2017, da Série A1 e A2 da, do Campeonato Feminino, através das nossas redes sociais, facebook.com.br, cbf, twitter, instagram, o mesmo endereço, arroba cbf, futebol, e também pelo portal do futebol brasileiro, cbf.com.br. .br. Meu muito obrigado e até a próxima.